Salve galera, mais um vídeo do canal. Obrigado por deixarem os likes e se inscreverem no canal. Aqui já voltamos. Voltamos aí, tô com o Wagner Gamer. E fala aí galera, o que que falou, Wagner? Fala de novo aí. E fala aí galera, o que que falou, Wagner? Tamo jogando o que, Wagner? Star Wars. Ali, eu tô contra o Wagner, cadê ele? Olha você ali, Wagner. Eu tô pulando? Tá. Olha ele ali, galera. Qual? Cadê você? Oi, olha pra mim de novo. Eu vou olhar, você vai pular, quer ver? Pula. Olha lá, você tá pulando. Aí, ele, galera. Olha lá ele. Parei de pular. Você deixa eu pular pra você ver, ó. Olha aí, pula. Tô te vendo. Tô pulando, é. Tô te vendo. Falta um cara pra gente cair, velho. Vou cair já cedo. Porque eu não sou de... Eu não respeito as... Você respeita as regras, você é um cocôzão. Galera, já estamos. Ó, daqui a pouco vamos ver como nós tá, tá? O jogo começou já, como o jogo. Ó, tá abrindo. Vamos falar baixinho aqui, mano. Tá meio tarde, galera. Vim gravar um vídeo tardão. Olha! Daqui a pouco nós é. Quem tá com. Quem tá fora? Nós vai tirar um PVP. Se nós conseguir chegar nos sinais, né? Não, não, não. Vai ser se eu te encontrar, é PVPzão. Sério. Nossa, já tudo. Mano, não veio coisa boa nenhuma pra mim. Sério? Sério, tem baú extra? Não, pra mim não veio baú extra. Pra mim não veio. Sério? Uhum. Que sorte, mano. Ah, pelo menos aí o item diamante pra mim. Pra mim também. Mentira, o quê? Não, não pode falar. Vou atacar ele do lado. Galera, se eu morrer, mano, é porque eu sou noob. Eu não sou noob, mas... Sério que você vai atacar ele do lado? Tô atacando ele do lado, já. Vamos ver como é que ele tá, deixa eu ver. O cara tá... Ah, nem tá forte. Peguei ele surpresa, então. Vê se ele... Olha aqui pra ilha. O quê? Pra ver se ele tá coisinho. É, olhando pra mim. Tá? Deixa eu ver. Eu não consigo... Ele tá olhando pra você, Bruno. Que viadão. Achou que podia me matar. Eu tô vendo você cair, mano. Você caiu. Não caí, não. Nossa! O quê? Você tá na ilha do cara já? Já cheguei. Tá parecendo que você caiu, mano. Ó, cadê minha espada, mano? Sério isso? Sério isso. O cara caiu. Ele tá lindo, ó. Ferou, ferou. Oi, amigo. Vai, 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 vai. Tá matando ele? Tô. Ai, ai, trouxa. Ai, o cara tá com espada mais forte que a minha. Toma essa, toma essa, toma essa. Ô, oh, dei mais dano em você. Para, para, para. Se eu morrer, mano, é porque sou ruim. Uhul! Matou? E tem Jairon. Eu vi aí que você matou, viu? Cara, matei, não tá mais... matei. Eu matei. Veio item de iron. E também veio esse aqui. Pronto. Agora eu vou sumir daqui. Vou sumir daqui. Você vai se encontrar, Bruno. Ai, ai, ó o baú esse é dele. Veio coisa de iron. Veio... Ai! O quê? Galera, ele não sabe o que eu achei. Você não pode ver. É que ele tá aqui do meu lado jogando. Ó o bicho! Uhul! Agora eu vou matar o Wagner. Sério? Tô tentando te achar aqui. Ó, você ali. Mano, você tá com capacete de Dima que eu tô vendo. Não só com isso, Bruno. Peitoral de Iron. Não? Sim. Tá vendo na minha mão, não? Não, não tô vendo nada. Espada de diamante. Meu Deus, olha como é que ele tá, galera. Ele tá com calça. Ô, o cara! Que? O cara aqui tá meio? Tô indo pra ilha dele pra pegar a ponte dele no meio. Não sou trouxa. Ai, meu Deus. O que foi? Galera, tá vendo um negócio aqui? Eu tentei matar o cara, ele que joga no void. Quem? O cara aqui do lado dessa ilha aqui. Do... É! O cara do lado dessa ilha que eu... Do cara que eu matei. Entendeu alguma coisa? O cara do lado da ilha aqui do cara que você matou. Aqui do cara? O cara entendeu, hein? O cara fala Portugal. Quem? Tá no meio? Quem? Quem é o merda que tá com flash em mim? Eu não. Ah! Corre, corre, Wagner! Corre mesmo, mano. Quem é o merda? Ah! Não é eu. Eu sei quem é o merda. Quem é o merda? É o cara do meio, mano. Não. Cara chato. Ele não sabe que eu tô indo pro meio. Se não se encontrar... Se não se encontrar... alguém caiu no void. E voltou. Tô sem... Ufas, galera. Pra deixar alguma coisa de extra pra mim? Nada.
Sei quem é o cara do meio. Ele tá ali, ó. Não tá no meio. Eu tô no meio. Sério? É. Não tem ninguém no meio. Amendoim. Ô, Wagner. Tá, pera, mano. Pera, mano. Ó. Bruno. Deixa eu pegar um item aqui rapidão. Pera, deixa eu ver se eu também tenho um item. Não tem nada pra mim aqui. É sério, mano. Para. Para, digo eu. Não sei se você tá forte, né? Você já viu se eu tô forte, mano? Wagner, Wagner. Tem aqui pra me pegar, mano. Wagner, Wagner. Eu vou aqui embaixo. Se tiver alguma coisa que é meu. Wagner, Wagner. Faz ponte, faz. Faz ponte. O quê? Não, cara aqui. Querendo fazer ponte, trouxa. Eu vou matar ele. Vou bater nele de surpresa. Você tem flash aí? Não tem nada. Porque tinha um arco aqui que eu ia deixar pra você. Mas já que você não tem flash. Ó, mentira! Ó, mentira! O que foi? Onde você tá? Tá morto? Não. 8 segundos. É pra... você esse aqui? Ah, não. É um guest, mano. Cadê ele? Olha o gás aqui, ó. Eita, o cara tá fudido, mano. Quase. Eu tenho alguns hits nele, vai. Tô tentando matar, tô tentando. Tô tentando. Tô tentando, amore. Ah, não, ele tá ali, ó. Vai, Wagner. Tô tirando alguns itens, alguns coisa dele. Pega ele do outro lado, Wagner. Suave. Olha ele aí, ó. Pera, viado. Vou pegar ele aqui, ó. Bruno, vai pro outro lado. Tô indo. Matei. Matou? Quer pegar os itens dele? Vou pegar. Boa. O peitoral. Peguei o peitoral. Peguei a espada, peguei o arco. Eu faço um dima, né? Só falta a bota pra mim. Bruno, tem uma espada de diamante aqui, ó. Pega. Pegou? Peraí. Nossa, peguei 3 espadas de diamante. Tem quantas pessoas? Você tem... Só tem eu. Nós, aquele cara ali? É. Tentei matar ele, só que eu não consegui. Ele tem focado na ilha dele. Então, bora. Faz a ponte aí, que eu vou ver se ele tá com arco e flecha. Vai, então. Faz a ponte aí, faz a ponte. Mano, você quer me matar? Te conheço, te conheço. Você quer me matar? Juro por Deus, mano. Olha o cara, galera. Olha o cara. Juro por Deus, é sério, velho. Mano, é sério, mano. Você não vai matar. Não, é sério, eu juro. Eu tô com arco e flecha aqui. Qualquer coisa, atiro nele. Também tô com arco e flecha. Ô, mano, eu tô com pouco dano. Eu tô com pouco... Não, então come, come. Tô com pouco life, já comi. Bruno, não vai lá. Já comi. Você tá com quantos de life? 13. Mano, não faz isso, Bruno. Deixa. Deixa eu dar uma flechada nele pra ele ficar esperto. Bruno, ele tá com arco e flecha. Mentira. Ai, ai, ai. Atingi ele. Mano, cara viado. Você ainda tá indo pra ele, Bruno? Vou tentar dar um hit pra ele ficar esperto. Fica esperto. Fica esperto? Também deixei ele esperto. Fica esperto. Vai, trouxa. Vem esperto, bater. Esperto, cara. Vem, esperto. Vem bater aqui, ó. Vai lá, Bruno. Aproveita. Onde é que ele tá? Ele ainda não tá vendo você. Não tá vendo? Ele, é. Lógico que ele tá vendo. Agora ele tá, Bruno. Agora ele tá virando você. Ai, seu bosta. Bruno, eu não tô conseguindo mirar nele. Você tá na minha frente, mano. Agora vai, aproveita. Deixa de ser bosta. Tá. Parece. Com quantas flechas aí, mano? Tô com pouquinhas mesmo. Ai, ai, ai. Olha, olha. Wagner, atira nele, João. Mano, você tá na minha frente. Eu não tô nada. Agora dá pra você atirar, mas você tem que ficar um pouquinho longe, mais um pouquinho. Ai. Não, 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 Bruno. E não. Ele te matou. Como assim? Ele ganhou. Não, não ganhou. Que trouxa, velho. Bruno, olha onde eu tô. Nossa, vai matar ele logo. Vou tentar, né? Galera, ele tá ali na ilha do cara. Não, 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 não. Não. Matou. Não, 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 não. Agora eu caí. Vai você ali caindo. Ai, galera. Fiquei terceiro. Cara, ganhou, cheguei em segundo. Vai, vamos sair aqui, vamos em outro minigame, que é o de neve lá. De neve? É, o de neve. De neve? Tomara que não seja o dia da separada. É, galera. Vamos entrar aqui já, né? Vai. Entrar? Ele tá entrando? Não. Aí. Galera,
deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E o YouTube vai saber se você gostar dos meus vídeos. E aí eles vão enviar para vocês, entendeu? Mais vídeos ainda. É isso aí. Você é da minha equipe? Não tô nem te vendo ainda. Você já nasceu? Já? Não, nós não somos da mesma coisa, Bruno. Peraí, galera. Aí, galera, eu entrei primeiro que todo mundo. Ninguém tá aqui, ó. Eu sou o único do mapa, eu vou ganhar de W.O. Não entrou. Entrou. Vou te matar, seu bicho. Galera, o Wagner não é do meu time. Uhul. Ah, não, vocês estão em vantagem, para. Hello, people, aqui é o Abraham. Olha lá o cara falando bosta, mano. Eu tô com 4. Eu gastei comprando esse meu fraude. Eu posso pegar meus TNT, sabia? Ah, é? Você vai estar tá com 4. Com quantos você tá? Quantos diamantes? Eu posso pegar mais 2 já. Só que eu não vou pegar, só vou pegar uma depois. Ó, você ali. Oi, Bruno. Tu tá me vendo? Tô. Ó, você ali. Você tá sozinho? É você aquele ali em cima? Não. Você tá onde? Eu tô aqui, ó, pulando. Ah, você ali, ó. Eu tô pulando também, tá me vendo? Tô. Eu sei onde você tá. Tchau, Bruno. Eu vou ir aí, ó. Sim. Ah! Deixa eu correr antes que você tá com a TNT. Ah, mano. Que foi? Vida injusta. O quê? Porque você é um cocô. E aí, sobe, Bruno. Que isso? Que? Mano, adeus. Gastou seu TNT? Gastei minha TNT. Galera, o jogo que eu sou mais melhor é esse. Meu Deus, eu acerto todo mundo, principalmente o Wagner. Principalmente o Wagner. Meu Deus, vou morrer. Peguei mais 10. Eita, vocês estão tacando TNT em mim. Morreu? Não, que trouxa. Vou te vendo ainda, viu, Bruno? Vou me defender. Ah, meu Deus. Tô te vendo ainda. Ah, seu bosta. Galera, hoje eu não tô com sorte não, mano. Vai de perto, Bruno. Tô de olho que você tá de olho em mim. Ah, meu Deus. Onde é que eu tô? Meu Deus! Seu bosta. Galera, era ele ali fazendo bosta. Olha ele lá. Aquele bosta lixo. Sai daqui! Ah, nada, te acertei. Nossa, mano! Você é muito merda! Você sai daqui! Uma grande antiga na humanidade, ô! Ali, vou matar aquele cara. Galera, olha isso! Eu sou lixo demais. Ah, é, tá acertando. Não, não tô acertando. Só eu tô tirando você, viu? Ah, você ali. Ah, galera, olha aquele cara do capiroto ali. Tô com 5 de vida, mano. Não me mata, não. Vai morrer. Me mata, não. Asa. Olha ele lá, galera. Nossa, como é que aquele cara fez isso? É uma bolinha de neve pra mim. Que eu saí daqui. Ai. Quase que eu caio. Galera, meu. Meu. Ah, velho. Cadê? Eu quero... Morri, eu matei você. Mentira, não foi você. Não, mas eu te dei visto que você caiu. Não foi. Vamos pra próxima partida? Não, vai ganhar aí que eu... Que eu tô vivinha ainda, né? Tô atirando no carinha merda. Ô, mano, se deixa um jeito de a gente voar rapidão. Eu fiz nenhum ponto. Bati. Quantos pontos você fez? Fez 0. Você não me matou, seu chato. Tô chegando. Tem umas bolinhas de neve? Galera, esse jogo aqui é 7 minutos. Os 7 minutos. Duelo de titã. Os caras ali estão parados, mano. Olha o Wagner ali. Ai, ai, ai. Cadê os caras da minha equipe que tá parado? Ô, mano, para! Faltou só um. Ah, não. Foi você que fez o ponto? Mano, você matou 2 pessoas. Ó você ali, galera. Olha ele ali. Olha ele ali, galera. O que, que ele está fazendo? Atirando bolinhas em quem mesmo? O cara que sobrou ali, que ele é mó ruim de mira. Ele tá bugado, mano. Desde o começo do jogo ele tá bugado. Por que você não pega o bloco pra atingir no bloco? Olha lá, ele tá bugado, vocês estão acertando ele. Sério? Sério. Olha lá, vocês estão acertando ele. O cara é hack.
Nossa, aqui tá tendo bolinha de neve, velho. Vou tentar. Nossa, tem alguém vivo aqui ainda? Nossa, nem vi! Sério isso? Tem dois vivos? Não, não, ah, aquele cara ali tá offline. Por que vocês estão atirando nele? Só tem aquele lá, ó. Vai, mata, seu trouxa. Vem, vamos morrer. Ô, cara, vai morrer, ele tá caindo aí embaixo no void. Toquei bolinha de neve nele. Para ele ficar esperto. Ó, ele tá fazendo o que agora, mano? Tá subindo ali em cima. Tá subindo, é. Cara, como é que ele fez isso? Olha, passando de regeneração. Nossa, galera, até ele pegou o ponto de regeneração. Veio aqui do nada pra mim. Sério, quando você tá forte... Toma hit! Para, amiguinho, corre! Eu tô na sua frente, para de fazer isso! Olha aqui, vai. Bora pro próximo jogo? Bora pro próxima partida. E nosso próximo e último é... Boot Batalha. Boot Batalha. Mano, 16 minutos de vídeo. Não sei se vai enviar. Vamos ver se o Wagner tá aqui? Olha ali, meu Deus. A gente sempre brinca de pega-pega aqui, né? Quando tem nada pra fazer. O cara ainda tá me procurando, mano. O cara é doido. Cadê você? Você é esse? Eu era uma criança, assim, uma referência. Ele me achou. Pegou nada, mentiroso. Peguei, você pulou. Mano, eu não pulei, velho. Ah, pulou. Peguei, trouxa. Como você pegou? Eu peguei. Pegou não? Pegou, a galera viu, ó, peguei de novo. Como assim? Então você tá bugado? Você tá bugado, olha isso aqui. Eu não, olha. Você tá bugado, você velho. Você nem tava me alcançando, não. Você tá bugado, então, velho. Então nem sabemos quem foi. Aqui, ó, foi, peguei. Você ou eu tá bugado? Você que tava. O que é Umbrella? Descobrimos que Umbrella é o que, Wagner? Mulher feia. Uma mulher moreninha. Ela é uma artista. Feia nada. Vou colocar o cabelo dela de preto, o batom dela. Deixa eu ver, os olhos dela era castanho. Então deixa assim, marrom mesmo. Pegar um broco de lã branca. Pronto, vou tentar fazer ela, né? Do jeito que eu vi lá, não sei fazer, não. Ela é uma artista, o que que eu faço? Ele tem que desenhar uma... Esse é o batom dela. Ó, tem que desenhar uma artista, Bruno. Não tem como. Desenhar uma artista. O quê? Não entendi nada. Vocês entenderam, galera, deixa nos comentários. Não vou entender. Se nem eu que sou. Você ainda tá no prézinho, né? Ó, lá, galera. Olha quem fala, Wagner. Primeiro aninho aqui, ó. O terceiro. Repetiu três vezes. Por causa de falta. Mentira. Verdade verdadeira. Mentira, galera. Até você sabe. Não sei, não. Sei de nada. Oxi. Agora eu tô falando aí que eu não sei nada. Eu sei de nada, oxi. Ah, por isso que você não sabe de nada. Porque você é burro. Galera, o otário tá nascendo. Se chama Wagner. Ele tá batendo. Trouxa, para. Você tá em cima do seu celular. Eu tô em cima do seu celular? Tô nada. Sai daqui, deixa de ser trouxa. Galera, que maneiro. Ele tá fazendo bosta aí. Eu que sou. Bebezinho é você. Galera, discussão de bicha desse cara aí, velho. Discussão de bosta aqui, ó. Fala porque tem inveja. As ideias, galera, as ideias. Galera, como que eu tô fazendo um bicho, velho? Meu Deus! Olha o que eu tô fazendo. Olha como é que eu tô fazendo isso, galera. Muito estranho. É porque eu vi na foto, tô recopiando aqui, né? Não tô tentando cumprir. A Umbrella é uma mulher, uma artista que eu nunca nem vi.
Ó, galera, essa é a Umbrella que eu vi lá na foto. Só falta o cabelo. Eu não sabia que a Umbrella era uma artista. Umbrella. Blá, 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 o cabelo dela. Blá, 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 o cabelo dela. Blá, blá, blá. Vou colocar Black Power. Blá, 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 blá. Galera, o dele só tá um rascunho. Um monte de bloco assim, do jeito que eu tô fazendo. Como você tá falando? Black Power. Esta é minha Umbrella. Não sei porquê, mas ela é Umbrella. Galera, tá bizarro, mano. Olha o cabelo. Olha aqui meu Umbrella. Gostou? Que bosta. Vocês vão ver a minha. É, vocês vão ver no final quem que vai ter que ser árbitro. Do meu próprio desenho eu vou dar coroinha, né? Porque eu gostei. Imagina as Umbrella dos caras. Né? Galera, ai, eles devem ter um 94 segundos. 60 segundos e o cara tá falando que o dele tá feio, porque tá feio. Gente, olha o brinco da minha Umbrella, velho. Mano, tá muito bizarro esse nariz. Olha isso aqui. Isso aqui não é o nariz, galera. Eu vou até tirar. Ah, parei, eu pensei que isso aí era boca. Boca! Olha a minha Umbrella, ela é a Umbrella velhinha, galera. É idosinha, galera. Já tá a terceira idade já ela. E ela tá parecendo esqueleto, é sério, mano. Olha isso aqui, cabeça de esqueleto, mano. Se fosse um esqueleto, velho, esqueleto eu já teria ganhado. Olha quanto de dinheiro que eu tenho só nesse jogo, 2.000 contos. Eu tenho... Galera, vamos apresentar nossas Umbrellas. Esse aqui é de quem? Sei lá, não tô vendo nada. Só é uma Umbrella? Eu sabia. Eu nunca vi essa Umbrella. Eu também nunca. Eu não vou nem dar nota. Isso aqui não é Umbrella, galera. O que a gente pesquisou não é isso. Vai que é isso, mano. Aí eu vou passar uma decepção. Mano! Coroinha pra minha Umbrella. Galera, essa é a Umbrella, galera. Eu dei uma coroinha. Galera. Eu dei uma coroinha. Só tem 3 pessoas. Que bosta! Quem vai ser o primeiro lugar de 3 aqui? Isso. Minha Umbrella. Então, que Umbrella é essa? Que eu... nada aí. Gri, gri. Eu não que vou nem dar nota. Tava ali coçando por ele. Mano, quanto tempo de vídeo tá, galera? Tá, poreuga! Quantos? Damos 23 minutos jogando. Que Umbrella... Essa é a Umbrella do Wagner. É. É o meu. Primeiro lugar, né? Quem? O meu. Que Umbrella é essa, velho? Sério, isso aqui não é Umbrella. Nossa, caí do lado errado ainda. Uma Umbrella muito bonita. Sabe, deu nota? Não, coroinha. Mentira, mano. Ele que clicou aqui, galera. Não foi eu. Que merece. As pessoas que não sabiam o que era Umbrella. Fizeram um V. V? V de viado Wagner. V de viado Bruno. Oxi. Olha o cara trouxa aqui. Vamos ficar brincando de pegar-pega, vai. Ah, peguei, trouxa. Pegou, sim. Juro por Deus, mano, peguei. Ah, não. Peguei de novo. Pegou? Peguei. Larata. Olha ali. Cadê aquele cara? Ele sumiu! Ah, não! Peguei. Mano, olha aqui a nota desse cara. E a minha Umbrella. Ué. Cadê? Eu achei que era a minha ganhado. Ué, que ganhou. Não sei, o Wagner tá lá paradão ali. A minha ganhou, sério. Ninguém sabe o que é Umbrella, galera. Nós sabe o que é Umbrella agora.
Ninguém sabe o que é Umbrella, então ninguém vai. A pessoa vai achar que isso não é Umbrella, que é o que ela achou. Ô, mano, não tem nada, porque ninguém sabe que é Umbrella. Nunca vai aparecer quem ganhou. É, vai, você nunca vai me pegar, né? E aí, né? Ah. E aí? E aí, o quê? Então toma, então, peguei. Trouxa. Ganhei! Você? Não sei. Eu não sei que eu ganhei, mano. Ai, tem 30 segundos pra gente ver quem ganhou, galera. Aqui, mano. Vai acabar o vídeo comigo ganhando esse jogo aqui, velho. Quer ver? Star Wars deve ter perdido, né? Mas tá. Ganhei! Uhul, galera! Ganhei! Nossa. Ganhei! Uau, é minha Umbrella! Uau, Umbrella! Umbrella! E esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe o like. Olha que lugar o Wagner ficou. Segundo lugar. Parabéns, Wagner. Você ganhou 203 moedas. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho de caso não perder nenhum vídeo. E se inscreve no canal do Wagner Gamer. Ei. Tchau!